Olha aqui, ó. Abóbora, 10 abóbora. 10 reais, aliás. 10 reais, 5 abóbora. 5 por 10, promoção. 5 por 10, né, Maior? 5 abóbora por 10 reais, olha aqui. Uma dessa é dar 10 reais aí no mercado que você compra aí. Aqui é 5 por 10. Fazer doce, fazer afogadinho. Aqui, ó. Moto. Ei, bom? Olha o jogo aqui, ó. Coisa mais linda do espelho. 250 tudo, ó. Olha o doce, olha o Maico lá. Maico construtor, um dos melhores aí. Olha o doce, hein? Ariane aí, ó. Nossa amiga. Hoje não trouxe pão, pão tá aqui, ó. Pãozinho fresquinho aí, ó. Pão caseiro. Olha o berrante. Os violeiros estão lá, afinando a viola. Subir. A pinga.